vai começar a oficina. O circo é pra todos, pra menino e pra menina. Tem malabares, palhaçaria, equilíbrio, mágica e até acrobacia. Episódio de hoje, acrobacia. E você que está aí, eu estou aqui e eu sou a sorvetão do quê? Do Bando Bolinhas. A gente vai fazer uma aula maravilhosa de iniciação a acrobacias de solo. E você sabe o que é acrobacia de solo? Não é cavar um buraco, não é plantar uma árvore, porque não é desse tipo de solo que eu estou falando. A gente vai fazer acrobacias circenses. Para isso, é necessário que estejamos com roupas confortáveis. Eu vou chamar Squally do Palito e Silva, que vai demonstrar pra gente como que se veste. Ô Palito, você é idiota? Isso não é roupa de fazer acrobacia, isso é roupa de tomar chá da tarde. Mas tá confortável. Coloca a roupa da acrobacia, Palito. E vocês também vão precisar de um ambiente com espaço para se mexer e um chãozinho que ajuda na hora de absorver o impacto. E para isso você vai precisar de um EVA, colchonetes de academia, um edredom, um tapetinho de yoga. E é importante que ele não escorregue no chão, pra você não se machucar. Então vai lá e pega essas coisas, dá um pause no vídeo e vai arrumar sua sala. Vamos começar o nosso alongamento e aquecimento. É importante lembrar que para fazer essa atividade é necessário a presença de uma pessoa adulta. Nesse caso, para fazer com o Palito, tô eu. Eu sou a pessoa adulta aqui. Para começar o aquecimento, a gente vai precisar colocar os pés no chão de forma paralela, ou seja, um do lado do outro, olhando para frente. Vai dar uma dobradinha gostosinha no joelhinho. Então, a gente vai começar com a cabeça olhando para o teto e olhando para o chão. Agora a gente vai olhar para o nosso ombro direito e esquerdo. A gente vai tentar encostar a nossa orelha no nosso ombro. Não, Palito! Não no meu ombro, no seu ombro! Duas voltas com o pescoço para um lado e duas voltas para o outro. É importante fazer esses movimentos de pescoço com calma, devagarzinho, pra não machucar. Mexe o tronco. Dá uma esquentadinha nele. Dá uma reboladinha com o tronco. Bracinhos! Girando eles lá pra trás. E para frente. E agora a gente vai abrir os braços e a gente vai mandar alguém embora. Sai! A gente vai aquecer o nosso quadril e as nossas perninhas. A gente vai girar a nossa perna para fora. Para fora. Se você, diferente de mim, não tem todo esse alongamento para subir muito alto, não tem problema, se for aqui embaixo, tem o mesmo efeito. Para dentro. A gente vai dar uma reboladinha. Agora, só pra ver se você tá acordado ou tá dormindo, espreguiça. Aproveita pra esticar o seu corpo, como se ele fosse um chiclete. Se você sentir que seu corpo ainda não tá quente, dá uma pausa nesse vídeo ou volta ele e faz tudo de novo. É importante que a gente aqueça a nossa coluna, que a gente entenda como é virar uma bolinha pra poder rolar com segurança.
sem machucar o pescoço. Então a gente vai fazer o jogo exercício brincadeira do tatu bola. Primeiro, o mini tatu bola. A gente vai deixar as nossas mãos em cima dos nossos ombros e a gente vai rolar pro chão e encostar a nossa mão lá no chão, ó. É importante que a gente tente deixar o nosso joelho perto do nosso peito e o nosso bumbum saia do chão. E a gente tem que virar uma bolinha. Agora eu vou abrir espaço para que o palito faça um desafio. O tatu bola gigante! O palito vai sentar o bumbum no chão e vai fazer o tatu bola mini. E na volta ele vai terminar aonde ele começou. Observe. Isso que o palito fez é muito importante, porque às vezes a gente não vai ter força. E a nossa mãozinha tá aqui do lado, ela é pra isso mesmo. Já estamos prontas e prontos pra fazer a nossa cambalhota. Se você que tá aí nunca fez uma cambalhota na sua vida, chama alguém pra te ajudar. A pessoa que vai fazer a cambalhota vai fazer aqueles primeiros passos que a gente aprendeu lá atrás, que é mão pro alto, agacha e põe a mão no chão, queixo no peito. Na hora que a pessoa for levantar o bumbum, a gente vai ajudar ela a não encostar a cabeça no chão, porque não é a cabeça que tem que encostar no chão, é essa parte das costas. Vamos fazer mais uma vez. Se você ainda não conseguir terminar agachadinho igual o palito fez, pode terminar sentadinho com o bumbum no chão. Acrobacia é uma técnica que exige força e flexibilidade. Então a gente precisa treinar muito pra gente conseguir fazer do melhor jeito. Então o mais importante é não se machuque. Como que eu faço isso? Como que eu não me machuco? Tomando cuidado, né, cara? Agora eu vou ensinar pra vocês alguns movimentos que são preparatórios para outras acrobacias. Mas esses movimentos podem virar uma sequência de dança junto com a sua cambalhota para você apresentar para quem você quiser. O primeiro movimento é o aviãozinho. Abriu as mãos. Você vai levantar uma das suas pernas, a que você se sentir mais confortável, lá para trás. Vocês estão vendo que eu fiz muito baixinho? Mas a ideia é que a gente vá até onde a gente consegue. A nossa perna e o nosso tronco descem e sobem ao mesmo tempo, como se fosse uma gangorra. E o nosso braço vai estar aqui do lado para ajudar a equilibrar. Você pode subir a sua perna muito alta. A gente vai fazer o aviãozinho e vai tentar pôr a mão no chão. Pensa que você pode começar de outro jeito. Você pode começar com a mão no chão e subir a perna. Mais um movimento que é muito divertido e depois dá pra fazer várias acrobacias, que é o coice do burrinho. Você conhece esse? Eu achei que era esse que chegava nas pessoas de vez em quando. A gente vai começar igual a cambalhota. A gente vai pôr o queixo no peito e a gente vai dar um pulinho subindo o quadril. É um exercício de preparação para as paradas de mão, para as estrelinhas, porque para esse tipo de acrobacia é importante que a gente sinta segurança e firmeza nos nossos braços, nas nossas mãos, nos nossos ombros e costas. Porque se você não sabe, não conhece ainda muito bem o seu corpo, você pode acabar se machucando. Pegue esse vídeo e repete várias e várias vezes para que você fique preparada e preparado para qualquer coisa do seu dia. Você pode pegar todos esses movimentos que a gente aprendeu hoje, juntar com outros movimentos que você conhece, que você gosta, e fazer uma coreografia para você apresentar para todo mundo que você quiser, para você fazer um vídeo se você quiser, para você fazer o que você quiser, pode ser só para você mesma. Então é isso, gente, muito obrigada. Essa foi a nossa oficina de acrobacias do Bando Goliades. Até a próxima! Vai, vai, vai terminar a oficina. O circo é pra todos, pra menino e pra menina. Não, não chore só porque tá acabando. Tchau, um beijo e um abraço.